Olá pessoal, aqui é o conjunto traseiro do Volkswagen A da roda, e estou com um problema aqui que acontece com pouca frequência, mas acontece, que é o momento que você pisa no freio, há um alívio muito grande no sistema da régua de acionamento aqui das sapatas. Quando se puxa o freio de mão, quando se aciona o freio, as sapatas correm para o tambor e essa chapa fica solta e ela vibra. Já vê que ela está solta aqui. E os Volkswagen saíam com essa mola, com essa presilha com efeito mola, que faz a junção da mola com a régua, e aí trava o conjunto e diminui esse barulho. Foi muito difícil comprar isso, já ficou extremamente caro, mas vamos montar, ok? Tá aí, colocado, foi rápido, mas dá para montar perfeitamente sem desmontar o conjunto. Ela tem que entrar de lado por aqui, por cima, soltando a mola, e depois prende a presilha na mola, já que ela já vai estar presa aqui na régua, e aí com o alicate fazendo alguma força, traciona a mola novamente para a posição. A régua já está bem firme, e eu acredito que tenha resolvido o problema. Ok? Um abraço.